Fala galerinha, beleza com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao meu canal, o Lica Vlog. Eu sou de Jundiaí, São Paulo, tenho 34 anos, sou casada e tenho um filho. No meu canal eu posto artesanatos, posto sobre meus animais, sobre o jardim, que na minha casa eu tenho muitas flores, pés de frutas, estou debaixo de uma pitanga, tenho um gatinho no meu pé. O Nano. E é isso, galera. Se inscreva no meu canal para notícias minhas. Eu testo receitas. Eu falo das notícias aqui da minha região e alguma notícia do Brasil e do mundo eu gosto de comentar também, tá? Eu torço para o Corinthians, também posto sobre Corinthians, eu posto sobre criança, educação do meu filho, essas coisas, o que eu uso. Então é isso, um beijo para vocês. Fica aí com o novo trailer do canal que eu tinha prometido, com 200 inscritos, mas já passou de 600. Então está aí para vocês, tá legal? Um beijo para vocês. Até mais.